falando aqui cerca de 4 milhões de reais em investimentos. São viaturas novas que vão facilitar e ajudar muito o desempenho da atuação da Polícia Civil do Amapá. O canil. O canil, no começo, funcionava na casa dos policiais, né, que cuidavam dos cachorros. Depois, passou lá para o Parque de Exposições da Expofeira. E agora tem um local adequado mesmo para a guarda desses cães, que são tão importantes. Nós temos 4, estão chegando mais 2 cães, eles são muito importantes. A segurança pública é uma integração de fatores. Então, todo tem de tecnologia nós estamos utilizando, mas também usando essa técnica que se usa há muito tempo em todo lugar, a utilização de cães para facilitar, para ajudar no trabalho da polícia. Mais uma entrega para a Polícia Civil. Esse equipamento, núcleo de operações com cães, será muito importante no combate ao tráfico de drogas, combate ao crime organizado. Essa obra ela foi realizada com verba do Fundo Nacional de Segurança Pública, mostrando mais uma vez a importância que tem você executar bem o Fundo de Segurança Pública. Então, assim, a gente demonstra o governo do Estado, a Secretaria de Segurança Pública, cada vez mais equipando os seus policiais, aqui no caso a Polícia Civil. Esses cães serão de muita importância, né, como eu já falei, para combater o crime organizado. Se você verificar o local, é um local que o cão vai ficar bem armazenado, evitando qualquer tipo de estresse. Para quê? Para que eles consigam realizar seu trabalho em perfeitas condições. O núcleo de operações com cães vem desde 2000, data de 2008. A partir de 2009 nós temos já alguns policiais se dedicando, trabalhando assim muito no improviso, né, usando inclusive estrutura das suas próprias residências. Posteriormente, né, eles foram alocados na unidade ali da fazendinha, lá no local da Expofeira. E agora nós temos essa grata satisfação de receber essa estrutura, né, totalmente adequada, uma estrutura adequada não apenas para os servidores, mas também para os cães, para desempenhar esse trabalho no combate à criminalidade. Né, operadores, hoje nós contamos com 4 servidores, que eram apenas 2. Nós temos hoje 4 cães, né, sendo utilizados nessa linha de frente, em processo de aquisição de mais 2 cães e também em processo de aquisição de uma viatura adequada, uma viatura especializada para esse tipo de transporte. Enfim, a estrutura hoje, nós podemos dizer que ela vem tendo um investimento e uma atenção adequada pelo governo do Estado, justamente para trazer esse ambiente para o contexto da segurança pública, de uma Polícia Civil mais efetiva, eficiente, com qualidade técnica, valorizando os profissionais, capacitando seus servidores e também dando a estrutura adequada.